Uma alma saudável mora dentro de uma mente saudável e de um corpo saudável. Em nome do Lorde Morte, purifique-o e recupere a alma dele. Qual é o problema, Maka? Assim como ele não é humano, eu sou uma arma. Mesmo que geralmente eu use a forma de um humano, minha forma não é o problema aqui. O problema, na real, são as almas! Eu sou o Black Star! Eu vim aqui pra te matar! Yahoo! Isso foi irado. Au! Eu não sou um microfone! Eu sou uma arma! Será que você sabe o real significado de assassinato? Mestre dos Ladrões Lupin, estamos aqui para capturar a sua alma! Que se tornou um lobo, aí, Patty! O que você tá fazendo? Você tá fora da sua marca! Ai, foi mal. Ai, Kid, agora não é hora pra ficar ligando pra isso. Você não acha, não? Você não sabe que eu vivo dizendo que a minha estética é extremamente simétrica. Simetria é a beleza absoluta. Você não pode me ouvir com precisão e exatidão enquanto eu falo isso. Captura completa. Finalmente conseguimos nos livrar de 99 almas que tinham se tornado um ovo Kishin, né? Só falta mais uma. Quando eu comer a alma de uma bruxa, eu me tornarei a arma do Lorde Morte. Uma arma da morte. Em sua essência, é uma organização da justiça para manter a paz. Afinal, o que tem de escola técnica? Que seja! Agora, vamos todos ficar ligados e seguir em frente! Aí, fiquem quietos. A aula começou. Esse é o novo professor? Chamada é um saco, então eu não vou fazer. E eu vou deixar uma coisa clara desde já. O sinal não decide quando a aula acaba. Quem decide isso sou eu. Depois que você vira um zumbi, a pressão de morrer desaparece. Você pode dar adeus pro medo. Como vocês são bobinhos, eu nunca disse que eu era uma bruxa. Miau! Eu sou apenas uma gata com fortes poderes mágicos. O que importa não está na forma de alguém. Miau é? Você não acha que está sendo um pouco rude com a senhorita? O único motivo de você ter durado tanto tempo é pela competência da sua arma. Mas não importa quão superior uma arma seja, se seu portador é um incompetente. Você é peixe pequeno, não é verdade? Não! Angela! Mifune tá me protegendo dos humanos porque a minha magia ainda é muito fraca! Então para de maltratar o Mifune! Agora que eu coletei uma boa quantidade de informações, vamos começar o nosso experimento? Como era mesmo? Uma artesã de foice chamada Maka. Acho que já ouvi sobre você em algum lugar. Ah! Peraí, lembrei, você é filha do Spirit, não é mesmo? É muito bom que você arrisque a sua vida pra proteger a sua artesã. Esse lugar me parece público. Quanto a vocês, parecem não pertencer a lugar nenhum. Por isso, Ragnarok vai devorar vocês, não é? Não é mesmo, Ragnarok? É muito alto. Ei, pessoal! Vocês fizeram algo divertido? As portas abrem pra dentro! Aí, Crona, vou te ensinar a subornar! Passa pra elas o dinheiro do lanche, vai! Você precisa de alguma coisa, Eruka Frog? Gecko! Você me irrita tanto, sabia? Ah, meu Deus. Eu não fui a única que trouxe pessoas não bruxas pra nossa missa hoje. Agora veja, aquela fedelha trouxe até um humano pra cá e tá de boa. Mas não é sobre isso que eu queria falar com você. Eu vi você roubando alguma coisa do quarto da velha bruxa. Cuidado, tem gente aqui por perto. Eu já vi! Vocês acham mesmo que eu vou me entregar sem resistir? Sim, eu vou resistir. A bruxa velha me aprisionou não porque não quisesse me matar. Ela não podia me matar. E o motivo é porque eu sou... imortal. Quando seu peito foi cortado, não sentiu um profundo medo? Não gostaria de ter uma mente forte e capaz de esquecer aquele medo? O que você é, um idiota? Pensa que está no paraíso ou algo assim? Você continua na Terra, rapaz. Enquanto seus pés estiverem no chão, precisará de poder. Faz quantos anos desde que pisei aqui pela última vez?
Ah, senhor. Por favor, dê para as pessoas vida e morte confortáveis. Não seja boba. O que Shin reviveu, você sabe. O que poderia ser mais importante do que isso? Você ainda é jovem, Azusa. Você não ia entender. Eu só quero me casar e me aposentar, mas eu ainda tenho toneladas de trabalho para fazer. Isso não te parece estranho? Eu acho que é impressionante. Eu me dedico totalmente aos homens, mas eu sempre acabo sendo abandonada. Parece que tá aqui depois de saber do incidente. Você tá procurando o Golem Furioso, não é? Eu sou o Guirico, um encantador. Vou mostrar o caminho, vem comigo. Então me diga, você com essa aparência é quem? Quem, eu? Eu sou o Black... Minha lenda começa em meados do século XII. Pela aparência, são artesãos, certo? De onde você é? Tira essa bengala pra lá, seu pinguinzinho feio! Estão dispostos a ouvir a minha lenda? Olha essa bengala! Querem ouvir o conto heróico? Tira essa merda da minha cara! De onde vocês vieram? Como falamos, somos da Amaan! Qual o seu número favorito entre 1 e 12? Ah?